conhece. Oi, pra vocês. Ela tá com vergonha. Hoje é aniversário dela. Parece que é minha mãe. Faz uma cara de idade, mãe. Nossa, é assim a minha cara. A gente vai gravar a tag mãe e filha. Eu acho que não tá dando certo. Como era quando criança? Deixa eu me lembrar. Quando você era? Dependendo da idade, né? Não era. Você era uma criança muito arteira. Arteira, mãe? Muito arteira. Quando saía com você, tinha que segurar na sua mão pra você sair correndo. Senão, pra não sair correndo. Dois. O que você acha dos meus vídeos? Legais. Bonitos. Bons. O que mais? Conteúdo legal? Empolgante. Uhum. Empolgante. Três. Fale uma coisa engraçada que eu fiz quando eu era mais jovem. Eu sou jovem ainda, né? Mas engraçada quando você era... Ah, você sempre foi engraçada, né, André? Só faz coisas... O arco da véia só faz... Vou pôr uma legenda. O que é arco da véia? Eu não sei. Arco da velha. É uma expressão popular da língua portuguesa que significa fantástico, incrível, espantoso. Esta expressão também pode servir para qualificar uma história ou alguma coisa que é absurda ou inverossímil. Só fala um. Só faz caca. Fala um. Uma coisa bem engraçada. Engraçada? Engraçada. Eu entrava com você nas lojas, você queria só vestido de noiva. Mas precisei comprar um vestido pra pôr nela dentro da loja pra ela vir embora. Porque ela não queria vir embora. Meu sonho sem o vestido. Meu sonho é ser noiva. E o vestido era maior que ela ainda. Vê que nem a Maria Mijona agora pra casa. Você aprendeu alguma coisa sobre maquiagem ou beleza comigo? Se eu aprendi? É. Ah, eu aprendi. O quê? Olha, misturei óleo de amêndoa com óleo de azeite pra passar nas pontas do cabelo, que tava muito ressecado. Um dia eu fiz isso. Dormir com o negócio na cabeça, no cabelo. Isso se chama meditação capilar. Não! Noturna! Ela aprendeu direitinho. Diga um hábito estranho meu. Estranho. Não posso falar esse hábito, não, senão você. Fala! Feio. Por quê? Fala. Fala no meu ouvido. Mãe, vou fazer cocô. Todo dia eu vou no banheiro e falo. Mãe! Fazer cocô. Fala sério do Mãe! Fiz cocô. Aí eu faço o que pra você? Chamo você pra ir no banheiro ver, né? Se tivesse que mudar meu nome, qual seria? Ana Beatriz. Tem cara de Bia? Por quê? Porque eu gosto desse nome. Quando nós saímos pra comer, o que eu sempre peço? Ou um lanche ou um pastel. Pastel? De quê? Queijo. Só. Diga uma coisa que você gostaria que eu fizesse. Ser mais organizada. Ser muito bagunceira. O que eu faço que mais te incomoda? Pode pôr as cartas na mesa. Me incomoda? É tanta coisa, né? Tá, é a bagunça que você faz. A bagunça que você faz quando vai fazer. Não é quando vai fazer vídeo, então deixa tudo bagunçado. Tem que pôr lá na sala, vem. Quem arruma sou eu. Vai lavar o cabelo, deixa todos os shampoos, escreve tudo lá na cena privada, tudo lá na pia. Isso eu também não gosto. Diga uma coisa pelo qual eu sou obcecada. Você é obcecada pelo seu cabelo. Não, eu era mais, né? Maquiagem, cabelo, unha. É o que eu mais sou. O que você mais é o cabelo. Foi isso a tag. Gente, foi isso. Hoje é minha mãe fez aniversário. Hoje é dia 12 de abril. Hoje é o dia que a gente tá gravando, 12 de abril. 12 de abril. E é um dia muito especial, porque é aniversário da minha mãe. É a pessoa mais importante, mais especial do universo. Paralelo, constelador. Né, mãe? Que isso? Gente, olha, mãe. Olha assim, mãe. O batom que a minha mãe tá usando é o Sissone da Daibus. E o meu é o Fufu. Querida linda, especial. Gil. Happy, parabéns! Bora, tchau, mãe.
Tchau. Ah, gente, minha mãe é muito beleza no meu coração. Mãe, levanta pra elas ver também o seu cabelo. Olha, gente, isso. Chega aqui, ó. Um beijo pra vocês, negrinhas. É. Vamos embora, né? Vamos pra missa agora? Uhum, pra igreja. Pra igreja.